Aí, ó. Aí, ó. Verdade assim, né? Uma. Ué, pô. Só dar uma moral nisso aqui. Mais 18. Aí, ó, porra. Agora tá tipo. Só abriu o GTA Zip. Deixa eu ver. Tá suave. Vou abrir o GTA. Visão, visão, rapaziada. Deixa o like. Ah, tem que mudar de lugar isso aqui, pô. Papo reto. Vou botar aqui no meio aqui. Já vou entrar no space aqui, pô. Caralho, 320. Vai dar pra fazer uns assaltos, papai. Brota. Brota, caralho. Ih, na real que tipo. Nossa, tem fila, rapaz. Aí é foda. Deixa eu fazer uma coisa aqui. Google. Artilharia pesada. Bebe aquela cena. Cena de cinema. Se tiver de carro no bus. Artilharia pesada. Deixa o like, rapaziada. Quem chegar aí, já mete o dedo no like, papai.
Bruto, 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 brutos. Deixa eu ver quanto tá. Ai, já sou o sétimo. Coxa linda, coxa linda. Deixa eu só organizar aqui. Editar. Ó, thumbnail. Vou lançar uma thumbnail minha aqui, calma aí. Thumb. Tá. Save, save. Já salva aqui. Aí já fica outro pique. Aí, ó, rapaziada. Já sou o quarto. Bebeu aquela cena de cinema. Aí, ó, porra. Fica melhor. Fuga de bogey. Hari. Raridade. Esse pack dá pra mexer por aqui, ó, pô. Tube Studio. Bebeu aquela cena de cinema. Artilharia pesada. Deixa ela gastar no bus. Aí, ó, porra, liberei, família. É isso, dog. Tomara que eu não tome copy e feche a live, filho. Se uma cópia ficar puta, na moral. Artilharia pesada. Hoje ela gata no bus. Bebeu aquela cena de cinema. Artilharia pesada. Hoje ela gata no bus. Bebeu aquela cena de cinema. Tá, calma aí. Eu quero botar uma música. Pra quem? Aí, ó, pai. Bebê, aquela cena de cinema. Aqui. Ah, deixa eu baixar o volume. Mano, olha esse beat, velho. Parece que vai ter um desenho animado do nada, tá ligado? Fiz um bagulho muito engraçado nisso, mano. Saca aí, saca aí. Fala, Guizinho. Tem uma Glock esperando por mim. Se inscreve aí, Guizinho, na moral. Essa porra. Mirei pro lado e bora saltar, bora saltar. Bate de frente, porra, tu não é homem. Calibre dança, só fala de ama. Deve ser porque eu só durmo com ela. Eu amo minhas caras, não amo mais ela. Fuck, big, salve, mano, pé dela. No passado, sabe, eu sumi, mas eu botei mais. Tô por cima. Tô fazendo por meus irmãos. Me traíram do eu no de coração. Coração. Eu não acho que isso seja bom. Mas eu já fui pior. Hoje eu conquisto botando meu dom. Eu era team prior. Fogo nos assista assim que é bom. Mente consumida por essa erva. Que não quer roupa de pó nessa perna. E tem no meu pescoço nego de cega. Bora, bora, porra. Tá demorando, filho. Quero jogar, quero jogar. Tô em Cancún. Te tiro de Udum. Agora eu fi. Aí, eu.
127 FPS. Bala, filho. Bora, bora, porra. Compartilha aí, rapaziada. Por favor. Te tiro de voo. A granel, fiz uma Glock Spam. E duas Mac 10 com pet estendido. Cê bate de frente. Ah, tá demorando. Oh, porra, acho que crashou. Ah, sério, mano? Ah, nem fudendo. Vou ter que abrir de novo, viado. Ih, caralho. Crashou essa bomba. Meu Deus, moleque. Ó. Oh. Deixa eu fechar aqui. Azul, malandramente, ouro no dente, sou legendário, extraordinário. Valeu pelo like aí, porra. É nóis, Doc. Caralho, que calor, viado. Eu vou entrar de novo. 330 pessoas na City Online pra assaltar. Tem que comprar munição. Quando eu comprar munição, aí é GG. Te ganhei, otário. Sem a consciência azul. Bala na mente, ouro no dente, sou legendário, extraordinário. Deixa eu ver, calma aí. Te ganhei, otário. Bala na Ah, nem foda, né? Sério isso, irmãozinho? Caiu a cidade. Bem na hora que eu ia entrar, porra. Ah, meu Deus. Ora, porra. Tô ficando bolado já, caralho. Kit. Não? Nossa, caiu a city. Sou 19 da fila. Ih, moleque. De novo isso? Não. Nossa. Ih. Ou vou chorar. Deixa eu arrumar essa bomba aqui. Aí, ó, padrinho. Caiu a cidade. Olha, geral. Geral entrando de novo. Boa. Tá querendo uma matinha? Caraca, moleque, eu tava muito lagado. Nossa senhora. Extraordinário. Ô. Oh. 17 de 29 da fila, meu Deus. Amanhã eu entro, porra. É isso, cara. Uma hora na gente, tá? Deixa eu fazer uma coisa aqui. Nossa, vai dar, cachorro. Tá, deixa eu fazer um bagulho aqui, rapaz. Calma aí. Descartar, tá? Ó. Tá, deixa eu tirar esse bagulho aqui. Ó, vai ficar preta a tela. Ficou preta a tela. Agora eu vou colocar essa aqui, tá? Vamos estender. Não. Estender a tela.
Entendeu? Tá, deixa eu apagar esse bagulho aqui. E apagar essa imagem aqui. Aí tá, Mick. Aí tá, Mick. Tá muito bom. Tá muito bom. Tá gostosinho. Tá gostosinho. Agora vai lançar aqui. Vai arrumar. A live. Live. Instagram. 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 Não pode faltar. Texto. Arroba. Leonardo. E. É isso, pô. É a tropa, pô. Ah, entrou. É nóis, cachorro. Tá, porra. Ficou grande pra porra. Se a consciência azul bala na mente, ouro no dente. Sonho. Tá no meu nome. Tá, porra. Agora sim, caralho. É nóis. Tem a consciência azul. Acho que dá pra botar essa música na real. Deixa eu baixar o volume. Mirei pro lado e vende a consola. Bate de frente, porra, tu não é homem. A lembrança eu só falo de ama. Deve ser porque eu só durmo com ela. Eu amo minhas caras, não amo mais ela. Fuck big, salve mano, pé dela. No passado sabe assumir, mas eu tenho, mas tô por cima. Agora vai entrar, pô. Agora é nóis, é nóis, é nóis. Oh, é a tropa. Agora, deixa eu ver. Será que minha moto voltou pra garagem? Deve ter voltado, pô. Já pulo e tem veste. Te tiro de voo. Ah, mano, eu fiz uma Glock Spanner. E duas Mac 10 com pente estendido. Entra, entra, filho. Caralho, a live tá sem delay. Zerinho, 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 zero. Deixa eu ver. Zerado. O FPS do pai, 800. Quando ele chega no jogo é 30. Brota. Valeu, rapaziada, que tá deixando um like. Oi, pai no limbo. Nossa. Meu Deus. Olha. Nasci longe, hein? Vou pra garagem. Calma aí, deixa eu renderizar meu personagem. Olha a polícia. E eu tô com a mochila de roubo. Tô. Tava roubando aqui a recém. Ah, pai tá chato. Deixa eu pegar meu carro. Minha moto. Na moral, eu preciso ir comprar munição. Deixa eu ver. Nossa. Minha moto tá guardadinha, papai. Deixa ninguém tá aqui. Oh, you own one.
ficando aí, tio. Tá ficando maluco. Olha. Ai, ah! Gadal. Ele tá... tá nada. Na moral, tem como pegar barco na cidade. Nossa, um barco. Já é 22 horas. Meu Deus. Isso aqui dá até um PC bom, olha. Isso aqui é, é um PC bom. Olha aí. É foda. Me assaltar hoje. Não. Só quero minha arma, munição nada ainda. Aí esses cara. Olha aí. Parece que fica procurando. Ah, velho. Nada nessa bomba desse carro. Ah, meu Deus. Alguém me dá um PC. Na real, que eu vou tirar essa mochila. Oh, saiu. Ah, escatei. Nada. Essa loja tá escateada pra mim. Meu Deus, tá muito escateado. Essa tá não, você tá doido? Passei de 1.100. O cara aí já ia morrer, ia assaltar. Ah, velho, eu preciso de munição, mulher.
Salve, pai. Rapazão. Tu sabe. Sabe alguém aí na City que vende munição? Caraca, tu atrás também, viu? Oi? Tô atrás também. Tá atrás também, pai? Positivo. Entendeu? Ô, se tu achar alguém aí. Pega meu contato aí, pai. Manda um pega salve. Pega meu aí que. Deixa eu ver. Ah. Eu adiciono o teu aqui. Pode passar. 910 Tracinho 648 Gustavo. Deixa eu mandar um salve pra ele. Conseguiu ir pra ele. Chegou aí? Chegou. Positivo. Positivo. É isso, pai. Qualquer coisa, se eu achar o tu também. Tu tá de PT? Salve. Tu tá de PT? Eu tô de PT, pai. Opa, o coletinho. Hã? O coletinho. Visão? Aí tu tá sem muito. Visão, tu sem muito. Obrigado. Tu quer comprar um carro aí, mano? Uma i8, um GTR. Eu tô com pouco ainda. Porra. Se souber alguém aí, passa visão. Positivo, já. Não, eu tô vendendo aí, ó. Tô vendendo, ó. Uma i8, um GTR e uma Huracan. Opa, entendeu. Quanto você quer? Mano, pela Huracan eu quero 1kk, pelo GTR eu quero 900 mil. E pela. Qual nome? Pela i8 eu quero 900k. E o pagamento? Pode ser em quantos? Pode ser parceladinho, pai? Pode ser parcelado em 2 vezes, que é aqui. Duas? Ah. 3 vezes pra você. Tá doido, pai. Ah, quer comprar qual? Em 2 dias eu consegui juntar essa grana aí, entendeu? Mas. Agora eu tô com pouco aqui pra pagar a primeira. Se eu fosse comprar, entendeu? Uhum. Mas pega, passa teu número aqui, te dou um salve. Oi? Passa teu número aí. É 339150. Qual teu vulgo? É, só pode salvar aí, Aurélio. Oi? Como? Aurélio, pode salvar aí. Tô aqui ainda. Aí, te mandei um salve lá. Chegou? Chegou aqui. Rapidão, tô começando a me filmar. Mas, paizão, você tá... não quer fazer uns assaltos aí? Vai tá esperando uns moleques chegar. Mas tu não tá sem imune, velho? Tô sem imune. Não, entendeu? Nós ia procurar imune, tá ligado? Aí na hora Tu não quer assaltar na pista não? Ou que tu é assaltar na pista? É, pô, podia ser na real, tanto faz. Tu é bom no tiro? Ah, tá doido? Pô, normal. Tô com um moleque aqui também, só que está lá nos grãos ainda. Isso tem que encher a vida. Como é que é o nome de vocês, moleque aí? Nome? É. Igor e PH. Ah, acho que não conhece não. Não conhece um tal de Gui? Negativo. Negativo? Entendeu. Ué, mas acho que agora eu não vou não, que eu vou ter que esperar a Isa. Entendeu, mas é isso, qualquer coisa manda um salve lá, pai. Baixa lá. Qual que tá o nome, pai? Oi? Qual que tá o nome? Perguntei. Magrelinho, ó. Magrelinho? Demorou. Magrelinho, é isso. Não sei se esse cara não era da Brat, né, velho. Na real que eu preciso muito comprar munição. Deixa eu ver como é que tá essa favela aqui. Ó. Valeu. Nossa, amor, aqui, relaxa. E qual foi, mano? O que aconteceu aqui, pai? Qual foi? Não precisa agora, mano. Ah, fizeram VDM com meu amigo, velho. Não precisa saber como tá bom, não. Chama VDM logo.
Já chamei a DM, ele respondeu, velho. Tá lá já, chamei a DM. Ele respondeu, velho. Ah, atendeu, atendeu. Moleque, tinha tomado dois papos. Aí, ó. Ah, não tá vindo a DM. Deixa eu fazer um bagulho. Trancado. Ah, preciso de munição. Deixa eu pensar. Dava pra lançar. Deixa eu ver se eu não acho uns carros meio perdidos aqui. Nossa! Aí é bom de ver um. Perdi minhas três lockpick, não. Esse total. Cara, um KK, velho, é muito fácil conseguir. Pra tirar num carro VIP. Tá trancada essa bomba. Ah, não. Desgraça. Aí. Vem, coxa. Não, essa bomba. Oh. Chamou o Samu aqui, dona. Relaxa. Sabe, sabe, faz um. O que aconteceu aí? Não sei. Sabe não? Não. Chamou o Samu aqui. Acho que caiu a cidade, nem fudendo. Ah, não, mulher. Eu me melhei, eu acho. Sabia. Ai, é foda. Olha. Ah, não, velho. Sempre isso. Aquela cena, baby.
agora tem que entrar de novo. Porra! Ah, meu Deus, moleque! Ting, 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 ting. O básico, o básico, o básico. Que deu S na minha internet. Estou bolado. Acho que eu vou jogar um CS na real. A cidade fica caindo. Olha isso. Ah, sem moral essa porra. Deixa eu arrumar aqui. Captura de janela, propriedades. Tá porra. Descartar, tá. Bora pro CS, bora pro CS. Que eu já tô brabo, que eu já tô brabo. Já tô nervoso, já tô nervoso. Estou nervoso. Acho que eu vim te ver essa cidade. Bebe aquela cena, cena de cinema. Quase 20k no bolso. Meu Deus. Agora acabo e la quarentena. É foda, meu Deus. Ei, o que que eu vou fazer? Acabou a quarentena. Olha isso, moleque. Captura de janela. Calculador o quê? Ah, vai ter que ser assim mesmo. Azar. Aí
Deixa eu ver como é que vai ficar. Olha isso. Que horrível. Ué. Aí não, velho. Ah, crashou. Caralho, como é que crasha, velho? Ou não? Crashou nada. Me mama. Ui. Mas tá primo. Então vem! Então vem pro CS. Vai levar na boca. Na cara. Um clique. Bota a cara. Ah. Ah, olha isso. Fica metade da tela. E que vai te fuder. Nossa. Tapa. Olha a minha boca. Tô. E ele fala. Não, não. Alguém não. Mais. Alguém mais fala. Morreu.
ratoneira, todos los weones. ¡Ay! ¿Qué porra es esa, boludo? Club. Aí na cara, papai.